Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei que hora vocês vão assistir esse vídeo, mas hoje nós estamos fazendo algo diferente. Nós reunimos uma parte da nossa família, estamos aqui no Horto Florestal da cidade de Limeira. Vamos passar uma manhã bem agradável. Nós vamos fazer uma filmagem e fotografia de um smash de cake, ou seja, nossos dois netinhos menores, a Elisa e o Miguel, vão nesse determinado lugarzinho aqui fazer uma sessão de fotos. Eles têm mais de um ano, já está na hora da gente fazer isso com eles. E então reunimos aqui a minha família, uma parte dela, que está minha netinha, a Daniela, ali está a Lívia e a Madalena. Agora nós estamos na parte da manhã, eu creio que é umas 8 e pouco da manhã, nesse lugar bem agradável, como vocês podem ver. Então, estou registrando aqui. E conforme eu for fazendo as fotos, o vídeo, eu vou gravando aos pouquinhos e depois eu posto, para que vocês possam estar conosco em mais esse vídeo que a gente grava com carinho para o canal. É uma lembrança familiar, mas a gente vai compartilhar com vocês, tá bom? Então, que vocês sintam o prazer de estar conosco por esse tempo que nós vamos estar aqui. Vou mostrar um pouco da beleza desse lugar. As pessoas ainda não chegaram. Conforme eles vão chegando, eles vão se aninhando aqui nessas árvores, embaixo delas, logicamente, na beira desse lago. E a gente vai conhecendo pessoas, a gente vai interagindo com elas. E eu espero em Deus, primeiramente, que a nossa estadia aqui nesse dia seja uma bênção. Um abraço a todos vocês, queridos. Aqui estão chegando a minha família, né? Ali está a Helena. É, Helena, o que você está falando, meu bem? Ah, o patinho. É, ali tem o patinho. Ali estão chegando a Cássia, o Bruno. Nossos netinhos ali e o bebê conforto. Tem um até dormindo ali. Tem um até dormindo aqui, ó. Ah, não, não está dormindo não, só está com ele fechado. Bom, gente, nossos netinhos chegaram. Eles vão hoje participar do Smash the Cake. Aqui está o Miguelzinho. Miguelzinho carequinha que nem eu vou. Né, Miguel? Olha lá o Miguelzinho carequinha que nem eu vou. Ali está a minha querida Elisa. Oi, Elisa. Tudo bom, meu dengo? Hein? Tudo bom? Uma coisa que eu sempre falo, e eu gostaria de mais uma vez falar aqui, é o amor e o carinho da família. Nós temos que ter realmente essa interação familiar. É, não adianta só pagar de mensagenzinhas do Facebook, mensagenzinha do WhatsApp, se nós não temos a prática, né, gente? Porque falar é fácil, fazer nem tanto. Tudo bom, meu Miguel? Que foi, minha princesa? Você não está acostumada a sentar na grama? Não está acostumada a sentar na grama, minha linda? Não, ele caiu em cima. Ele caiu em cima dela? Da blusa dela. Ah, da blusa dela. Oi, Miguelzinho. Miguel, por que você está sem graça? Por que você está sem graça, meu príncipe? Ele está olhando para lá, vô. Hã? Está olhando para lá, para aqui. Ele não está andando ainda? É interessante. Ele tem 4 dentes. Já a Elisa não tem nenhum dentinho e já está andando. E ele não está andando ainda. Bom, cada criança é cada criança, né, gente? Tá gostando, Elisa? Ô, Helena, esse mamadeirão seu, hein? Helena, que mamadeirão é esse, Helena? Ih, gente, onde você vai, minha nega? Vai ficar com esse dente torto, chupando essa mamadeira vazia aí, ó.
Ei, mas eu vou dizer a verdade, não há dinheiro que pague, viu? Miguel! Oi, meu lindo! Uma roupa limpa ainda? Ai, que belezinha, gente. Sabe o que eles estão fazendo? É interessante. Eles são interesseiros. O pessoal acostumou que eles são alimentados. Então ficam jogando o que eu não concordo. Pão, algumas coisas que eles não deveriam comer. Porque pato não nasceu para comer pão, concorda? Então jogam aqueles salgadinhos. Eles são tão viciados nessas comidas, entre aspas, que eles ficam perto da gente no interesse da gente dar para eles também. Então o que eu faço? Eu procuro não dar esse tipo de coisa para eles. Evito que eu posso. Lá do outro lado tem pessoas que estão pescando, mas hoje está um dia muito ruim para pescar, porque está ventando. Ai, que alegria, vovô, filha. É o vovô. Ô, é. Mãe. Miguel. Miguel. Peraí. Elisa. Elisa. Aqui, ó. Miguel tá caindo. Gente do céu, você tá feliz, é? Senta ela ali, cara. Você tá feliz, tá? Bate palma, vai. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Vai, Elisa, bate palma, filhinha. A Elisa fazendo felicidade é só dela. Cada ano que passa, ela fica mais bela. Ô Miguel fazendo felicidade é só dele. Cada ano que passa, ele fica parecendo vovô. Você fica parecendo vovô? Só falta o bigode. Cadê o bigodão do vô, meu lindo? Hã? A carequinha tá igual do vovô, mas cadê o bigodão do vovô? Ah, sim. Carinho, ó. Pega aí, então continua batendo, se tá assim. Vai fazer o quê? Ué, pra fazer aqui do outro lado? Tá bom, mãe. Tá bom. Tá bom. Não, mas vamos. Deixa eu fazer a foto dela. Tá, mamadeira. Ó, senta na grama. Senta, filhinha. Helena, senta na grama, filha. Senta. Senta. Ai, que bonitinho. Agora gente, senta. Agora arruma as perninhas pra ficar bem chique. Abaixa mais as perninhas. Abaixa mais as perninhas. Aí. Olha pra vovó lá. Vai, bate mais. Vai lá, olha pra vovó. Nossa, que sorriso mais esquisito, gente. Que é isso? Tá bom. Miguel. Vovó aqui, ó. Ficou bom? Agora ficou, né? É pra ficar no automático. Por quê? Tá dando sombra. Miguel, aqui, olha. Miguel. Criança é muito rápido, Cássia. Tem que ser rápido, Miguel. Aqui, ó. Miguel, lá. Mamãe. Mamãe, Miguel. Aqui, ó. Lá, mamãe. Miguel, meu bem. Olha aqui. Mamãe já pega. Olha lá o vovô. Olha. O vovô aqui, ó. Aqui, Miguel. Vai, Miguel. Miguel. Olha pro vovô aqui, Miguel. Aí tá bom. Aí, agora sim. Vamos, não, tudo bem. Aí, tudo bem. Agora ficou bom. Olha o patinho! O problema é de não fazer lá nele. Eu não tenho segurança, mas. Olha, gente, como é que as crianças de hoje são precoces? Segura, hein? Segura! Ei, segurou e não segurou. Vai, coloca outra vez. Segura. Segura lá, vai, segura, peão de rodeio. Vai. Vai, pode segurando. Sabe por quê? Ela escapou de uma vez. Dois, três. Vai, onda, não quer. Agora não quer. É. Vai, Miguel, segura aí, Miguel. Vai lá, Miguel. Segura, Miguel. Vai, Miguel, faz as barras aí, Miguel. Faz... É, não quer também. Elisa, Elisa. Tá preocupada? Tá preocupada sim. Vamos tomar café? Vamos. Bom, gente, vamos tomar um café porque criança não pode ficar muito tempo sem comer. E eles na correria
Me parece que tem que tomar um café de acordo. É o que ela quer na hora que ela quer. Ok. Tá tirando foto? Tá, vai. Faltando. Tá ligado? Tá? É só apertar que você vai ver. Helena! Helena, cadê a minha preta? Coisa mais linda do vovô. Tira o dedo da boca, princesa. Tira o dedão da boca, meu bem. Ih, Zinzente, que isso? Miguel. Miguel. Ô, Miguel. Tudo bom, Miguel? Pegar o por aqui. Bota num canto. Segura ele. Pera, Miguel. Olha o bolo que serve isso daqui. Cássio. Ó, esse aqui é do Miguel. Mas deixa assim, vira esse carrinho aí como se ele estivesse brincando. Vira o carrinho do lado. Não. É, aqui vai ser o bolo, ó. Ah, tá. Vira assim como se estivesse... bagunçando. Se ele estivesse brincando, né? Vai, esse coloca lá. Tá muito... era pra ser. Mãe, arruma a orelhinha dela. Ó, Bruno, vou pôr. Não deixa ele... Bruno, Bruno, segura essas mãos dele aí, hein? Cadê a Helena? Segura tá aí. Cachorro. Eu tenho que pegar a máquina. O bolo segura do Miguel. A mão, menina. E o bolo da Elisa. Dá licença. Tem a máquina? Calma. Pega o celular. Peraí, deixa eu ver se tá calibrada. Cássia, Cássia! Cássia ela! Daniela! Dá licença! Dani, vai ali, ó. Vai pra cá. Vai vocês duas. Encosta aí. Daniela, põe a câmera pra filmar. Ô, Dani, quer que marque desse lado? Ela não sabe pôr. Pode ficar aí. Não, peraí. É seu. Helena, agora precisa da sua ajuda. Helena, peraí. Não, não precisa tirar, não. Pode tomar. Espera, Helena. Espera. Tá bom, né? Posso sair? Peraí. Não. Espera, Helena. Vem aqui. Ê, Bruno. Se jogou isso no bolo. Vai. Pronto, assim? Pode soltar? Eu tô pronto. Pronto. Tô trabalhando já. Pronto, Bruno, sai. Vai, pega então. Deixa eu ver se você pegar mesmo. Thank you.
Chega, amiga. Não, mas não. Sai. Eles voltaram. Pera, Pedro, vem. Aqui em balança, você vai voltar? Uma vaia, eu tô falando. Aqui em balança, que ela tá querendo. Sai, Dani, daí, por favor, filha. Ela tá querendo ver um pouquinho. Elisa, que é o Elisa. Olha, Miguel, não vai parar de comer não, é? Pai, o senhor quer? Não vai parar de comer não? É verdade, comeu bastante mesmo? E tava gostoso ou não? É, mas tava gostoso? Bem gostoso? A vovó que fez o bolo, mas a mamãe? Tava bom? Tava? É, Miguel? Miguel? Foi a vovó. Foi a vovó que fez. Dá pra dar assim pra vovó? Aqui, na boca da vovó. Dá pra vovó. Dá, tá bom, vovó. Miguel. Dá pra vovó? Vai, dá. Aqui, ó. Vamos dar um banho nele? Vamos. Dá. Opa. Vou dar um beijo aqui, assim, ó. Você lava. Pois eu lavo. Mãe, eu ia trazer um troço. Você não conhece também? Quedo, que gostoso. Então vamos lavar ele. Ele não bebo. Pega a bolsa. Vai ficar de pé, minha princesa. Ai, que coisa mais linda, gente. Coisa mais doce do vô. Aí eu vou. É, mas que coisa, não? Mas quem foi que te falou? Não. Vai cair a espetada ali. Não pode tirar. Tem que ter uma sacola com todas as toalhas. E a roupa. É. Vem aqui vocês três. Bora inteiro, Cássio? Miguel. Só um ponto. Bora inteira. Elisa, ô Elisa, vira aqui pro vovô. Mamãe. Aqui pro vovô. Sou papai, sou mamãe. Onde você vai, minha linda? Onde você vai, minha princesa? Onde você vai? Bolo de tudo? Peraí. Isso aqui não é a roupa limpa? Não. Essa é limpa. Então. Elisa, aqui, ó. Mamãe. Limpar. Cachê, papai. Vai limpar o ovo. Vamos. Não. Tá bom, vamos pra mão primeiro, então. Tá bom. Olha onde eu vou ter sentado. Caga no nosso, sentar lá no balanço e caga no balanço já. Nossa, como é que tá gravando? Pega ela aqui pra mim. Eu vou ter que Miguel, Miguel. Vai você sozinho. Cadê o papel? Eu não saco dando essa preta, Daniel. Não tem como ser sozinho, né, Daniel? Bruno, deixa a Elisa aqui que eles vão filmar. Nossa, como fala. Vale. Ô, Helena. Guarda essa mamadeira, Helena. Vai entortar todos os seus dentes, Helena. Isso, finge que não tá escutando, finge. Vou dar uma mordida em você, nega. Vamos trocar de roupa. Vou dar uma mordida em você. Espera aí pra você ver. Elisa. Ô, Elisa. Elisa, cadê a minha princesa? Vamos trocar de roupa. Ô, minha linda. Onde você vai, minha princesa? Onde você vai? Opa! Sentou. Fiquei imaginando. Tem um jogo que eu quero jogar lá dentro, cara. Coisa mais linda começando a andar. Vai, princesa, anda. Vou levar o canelão. Tá, coisa mais linda do vô. Eita, rapaz, mas que papo é esse? Que língua é essa? Eu?
Vou morder, hein? Eu vou morder você. Eu trouxe. Pode morder você? Camisa, né, ó.